Para você que está acompanhando o Papo Cultural, estamos aqui para mais um Papo Cultural na página do Diário da Região no Facebook. E dessa vez a gente está recebendo o vocalista de uma banda que está enchendo o Rio Preto de orgulho. Estou falando da Maestrique e do Fábio Caldeira, amigo. Tudo muito bom, obrigado. Hein? Muito obrigado. Faz tempo que a gente está esperando aqui o Fábio nesse programa. E a Maestrique acabou de lançar um disco novo, um material muito bacana que está abrindo as portas aí para o cenário internacional. E é sobre isso que a gente vai conversar aqui com o Caldeira hoje. E tem show aí de lançamento em Rio Preto. O Rio Preto vai poder conferir em primeira mão esse disco novo, né? Bem, amigo, seja bem-vindo. Muito obrigado. Cara, me conta uma história, Expresso de la Vita Solari, assim, né? Esse novo material de vocês, ele é o primeiro, né, o primeiro projeto de um álbum duplo, que, né, que faz uma análise aí, uma reflexão sobre a existência humana, tendo como plataforma uma viagem de trem. Perfeito. Isso já é muito bacana, assim, sabe? Você já começa a entrar no clima, assim, da história. Como que nasceu essa concepção desse trabalho? Como é que vocês pensaram? No início já pensaram, assim, como um álbum duplo? Como que foi que surgiu essa ideia? Na verdade, não. Na verdade, quando a gente estava no processo de divulgação do nosso primeiro disco, do Puzzle, a gente estava buscando já uma ideia para o outro disco, né? Para o outro projeto que ia começar. Então, um dia eu estava tomando café com a minha mãe, a gente sempre toma café à tarde, e aí a gente estava comentando sobre histórias que os meus avôs contavam, né? Porque o meu avô paterno e meu avô materno, eles trabalhavam na FEPASA, na antiga FEPASA. Olha só. Então eles faziam ronda de madrugada, via dormente. E aí o meu avô materno, ele já faleceu, e aí a gente estava conversando e minha mãe falou sobre essa analogia, falou, a vida é como uma viagem de trem, né? A gente sobe, aí tem pessoas que a gente, de repente, tem um apreço muito grande, e de repente essa pessoa tem que descer numa estação antes da gente, e a gente tem que aprender a lidar com isso. Justamente. E aí a gente vai para outros vagões, a gente conhece outras histórias, outras pessoas. E eu falei, pô, isso é muito bonito. E aí, na hora, eu catei e mandei pro pessoal da banda. E a gente começou a trabalhar imediatamente. A gente tem uma coisa muito legal, e até eu considero bonito, porque eu joguei a ideia. Imediatamente, mesmo sem a gente estar junto, todo mundo começa a pensar a respeito e a gente começa a desenvolver as coisas. Entendi. E a gente converge pro ponto que é legal juntar e fazer toda a história. Inclusive, tem uma participação, né, da sua mãe, assim, no áudio do disco, assim. É, da minha avó. Da sua avó. É, da minha avó. Tá certo, isso. Ela... da sua avó, é. Eu lembro que tinha uma participação também da sua família. Tem da minha mãe família. Por conta disso, né? Então, sim, tá certo. Já é, mas, justamente. Mas a minha avó, ela cantou numa música, que é a única música em português do disco, a música Penitência. E aí eu sentia que a gente se preocupa muito em ter uma verdade sempre. Então eu sentia que a pessoa que passaria essa verdade seria ela. Porque eu cresci ouvindo ela cantar, né? Sei lá, torrando café, legal, lavando a roupa, né? E tudo mais. Então eu ouvi ela cantando e falei, putz, eu ouvi a voz dela aqui. Aí eu chamei ela, a gente foi pro estúdio, ela foi arrumadinha. Olha que linda! Mandou ver. Que legal. E o que eu acho bacana, assim, né, que acompanha a trajetória de vocês aí já há bastante tempo, e é esse diálogo que vocês têm com outras linguagens, que não é só a música, né? Que, por exemplo, isso que você já me contou, dessa história da sua mãe, dessa analogia que ela faz da vida com a viagem de trem, já, a gente já tem aí uma literatura, já tem um romance, já tem, né, alguma coisa. E no disco anterior de vocês foi justamente também isso, né? Exatamente. Vocês acabam abarcando outras linguagens, as artes visuais, e não foi diferente também desse trabalho novo, né, amigo? Assim, como que é para vocês, assim, pensar além da música? Uma honra. Legal. É, porque a gente acaba concebendo que ninguém é uma coisa só, né? Então, as pessoas têm várias
O que é uma pessoa eu não vou dizer nem que é um universo só. Nós somos multiversos, né? Então eu acho que a gente conseguir aplicar isso na música, e aí a música ter uma ligação com a literatura, uhum. e ainda a gente vai fazer livros das histórias dos discos. Uau. É um projeto, mas uhum. no momento oportuno. E de repente achar que num momento daria para colocar num show um momento de dança, uhum. e fazer fotografias bonitas para colocar no encarte, uhum. na divulgação. Por que não quadros, como no primeiro disco? Sim. Então, eu diria que a gente é muito grato, uhum. por poder a gente poder abrir a cabeça e mostrar que o Maestric é mais realmente do que um estilo só, ou só uma... Enfim, uhum. Legal. Sejamos plurais. Né? Isso já faz parte da identidade de vocês, já está arraigado na identidade de vocês, não tem como fugir mais, né? Ainda bem. Legal, estamos aqui batendo um papo com o Fábio Caldeira, vocalista da Maestric. E o pessoal aqui já está se manifestando. Quem quiser mandar alguma pergunta, mandar algum comentário aqui para a gente, é só usar a timeline aí da transmissão ao vivo. Ó, já tem o Hugo Marina falando um oi aqui, a Glória Moraes, a Vera Helena Gama, Sueli Santos, Luciene de Fátima Carvalho Aroni, Luiz Brugnoli. Hello, pessoal, continua acompanhando aqui porque o papo vai ser muito bom hoje. Fábio, conta pra gente, assim, esse álbum também marcou, né, a parceria de vocês com uma grande gravadora aí da cena internacional, né, do Japão, a Mark Avalon. Isso. Né? Inclusive, o disco ele foi lançado primeiramente lá no Japão, recebeu críticas bastante positivas, né? Deu aquela... Como que foi, né? Assim, como que essa parceria, né, representa aí pra vocês, assim, uma gravadora dessas? O que representa pra vocês que estão aí na luta já há muito tempo aí na cena independente? Representa que a gente deve continuar da forma que a gente tá. Uhum. Sem olhar pras coisas, de repente, a gente conquistou uma coisa importante e uhum. de repente você começa a não valorizar aquilo que você já conquistou. Uhum. Então, assim, a gente está muito consciente da etapa que a gente está, uhum. mas a gente está muito consciente do que a gente tem que fazer para poder crescer como pessoas e, consequentemente, como artistas. Uhum. A Marquinha é uma gravadora que eu entrava no site para ficar olhando as bandas que ela lançava. Legal. Para poder ver, putz, essa banda que eu gosto, nossa, essa banda aqui que lançou pela Marquinha. Uhum. E hoje ter um disco do Maestric sendo uhum. lançado lá é uma emoção muito grande. Uhum. Eu já, assim, eu já entrei no site, a hora que eu vi lá que tava, eu chorei. Eu sou meio chorão, assim. Imagino, mas, né? Mas é um motivo de muito orgulho uhum. pra gente. Agora, assim, em termos de tratamento, vocês estão chegando, assim, né? Primeiro trabalho lançado, assim, você sentiu algum tratamento diferenciado, assim, com relação a, por exemplo, a quem já está mais tempo? Ou você se sentiu acolhido, assim, pelo pessoal da gravadora? Então, normalmente eles costumam lançar as bandas novas, as bandas iniciantes, né? Uhum. Os newcomers, como eles falam, no começo do ano. Legal. Em fevereiro, março. Certo. E eles lançaram a gente com os grandes. Olha. Então, assim, que foi para maio. Uhum. Então, é uma coisa, isso com certeza é uma coisa boa, né? Uhum. E, assim, a proposta de contrato é que a gente lance mais 3 discos ainda. Então, então assim, não é só uma coisa pontual, né? Uhum. E aí é bom, porque o outro disco já encaixa uhum. nesse, né? Então... Entender. Justamente, nada melhor do que os dois saiam pela Sim, mesma gravadora, exatamente. Né? Isso que é bacana. Poxa, que legal, cara, né? Porque a gente até sente isso, assim, né? E se acompanha tá desde o começo também, né? Sim, nossa. Era nem Maestric ainda. Não é. Desde 2005, 2004. Como Maestric já tá há quanto tempo? 12 anos. 12 anos. É. Tem muita história. Muito, muita história. Muita história mesmo. E, né, quem tá curioso, assim, né, já pode, né, já tá ouvindo o disco nas plataformas aí de streaming, ou já adquiriu o CD, enfim. Agora a gente vai ver isso tudo no palco, ao vivo. E o primeiro show vai ser domingo aqui em Rio Preto, no Vila Dionísio, né? Exatamente. E, cara, o disco ele é tão rico, assim, instrumentalmente. Como é que é pegar tudo isso que vocês fizeram, esse trabalhão que vocês fizeram no estúdio, levar isso pro palco agora? Como que foi esse processo, assim, do estúdio pro ao vivo? Então, é muito natural, porque quando a gente compõe a música, a gente faz teclado, bateria, baixo, guitarra e voz. Uhum. Se funcionar assim, a gente escuta da música o que ela está pedindo para a gente colocar. Sim. E aí vem os arranjos, e aí vem os instrumentos alternativos, Sim. e aí vem a inclusão de coro. A gente tem que ouvir, não, é, não somos nós, né? Eu penso assim, nós somos antena para as ideias que vêm. Sim. Então a gente tem que abrir o coração para a música e ver o que ela fala para a gente.
Então, assim, vai ser muito natural, porque os elementos todos que estão lá, eles já funcionam por si só. Então, assim, a gente acaba... isso dá para tocar, a maioria das coisas que estão lá dá para a gente reproduzir ao vivo. E o que não dá, por exemplo, um barulhinho, um som, uma percussão, que assim, a gente ainda não tem condição de levar um percussionista para todo show, um coral, pra, né? Sim, então, exatamente. A gente coloca isso no VESP, nós tocamos o show inteiro com o metrônomo. Ah, então, assim, não tem problema nenhum. Todos os elementos do disco vão estar lá no show. Sim, esse é o primeiro show, mas vocês fizeram uma audição lá em São Paulo, isso, né? Exatamente. No espaço lá do João Gordo, né, no restaurante do João Gordo, Panelaço. Isso. E como é que foi, assim, né? Não sei se vocês já haviam feito algum tipo de lançamento, não, assim, na capital. Como é que foi a recepção do pessoal de lá? O que você sentiu? Foi sensacional. Foi, assim, o mérito todo da organização, né, e do sucesso desse evento foi da nossa assessoria e do nosso manager, a Suzy dos Santos e o Wellington Tomás, do Som do Dharma. Mandar um abraço para eles, um beijo, que a gente também aqui elogiar, porque eles são sempre muito atenciosos com a gente quando a gente precisa de material, essas coisas. Ah, eles são sensacionais. E aí, eles organizaram tudo. A esposa do João Gordo é amiga do Wellington. Então, a gente ficou um tempão pensando, assim, meses pensando no lugar ideal. Ele falou, gente, tem esse lugar aqui. Aí ele mandou fotos do lugar, a página, assim, a gente viu, curtiu e falou, putz, é aí. Não, é um lugar, lugar todo alternativo, um restaurante vegano. Tem umas fotos aí, né, Marcão? Joga umas fotos aí pra gente, pra galera conhecer, assim, um pouco do lugar também. Essa foto aí é com a artista que fez a artista plástica que fez a capa do disco. Ah, a capa do disco, né? Bacana. Olha lá, o João Gordo aí também. Não, o espaço, ele é todo rico de detalhes, todo afetivo, aí toda a galera, né? Olha só. Tudo conceitual. A galera toda que compareceu da imprensa, alguns amigos. Então, o pessoal, assim... da imprensa nos acolheu muito bem. Uhum. Nós fomos muito bem acolhidos na casa e a imprensa nos acolheu muito bem. Legal, então, isso que é. Então, foi assim, a gente conversou bastante, a gente ouviu o disco. Antes de começar, o Wellington foi o mestre de cerimônias, ele introduziu. Uhum. E aí eu falei algumas palavras a respeito do conceito do disco e tudo mais. E aí depois a gente ouviu o disco e eles entrevistaram a gente, tiraram dúvidas e tudo mais. Foi assim, a gente conversou fantástico. Com todo mundo, deu para... para dar atenção e receber a atenção de todo mundo. Legal, bacana. E agora, né, temos aí uma turnê substancial, assim, não é turnezinha não, gente, é turnê legal pela Europa, e, né, são aí, não sei, quase 10 países, não sei, enfim. É, a gente vai ficar 20 dias, acho que vão ser cerca entre 12 e 15 shows. Uhum. Então, vai ser pauleira, mas a gente acredita que tudo que acontece... quando você não quer pular etapa, quando você respeita os degraus, né, as lições de cada degrau, é que a gente sentiu que era o momento para poder fazer legal, essa turnê, sim. E aí dar a cara para bater. Uhum. Então, e vocês consideram, então, esse disco, assim, pode dizer, assim, um marco aí na trajetória de vocês, sim. Não sei, em relação ao trabalho anterior, que também vocês viajaram para fora, sim, com eles, nós fomos, né, para a América do Sul, Uhum. Mas é com certeza. Eu acho que é um momento da gente explorar esse... essas raízes europeias aí do... Legal, do bacana, som, né? Isso, não, e é também, assim, é um lugar onde tem um público bastante consistente, tem. É do metal, sim. Enfim, né? Então, a recepção com certeza vai ser boa, né? Ah, a gente vai fazer o melhor, espero que sim. Justamente. E claro que você já até foi já pra Europa agora, acabou de voltar da Itália, e daí você foi convidado para participar de um projeto novo do... Joey Caputo, né, que é um baixista italiano, exatamente. Que é a Holy Tide, isso. Né, que é uma banda nova aí, um projeto isso. Muito especial. É. Como que surgiu esse convite, cara, e como é que foi lá na Itália, né, essa experiência? Então, o Joe, ele tava procurando um vocalista pro projeto dele, ele compôs 13 músicas, 13 músicas foram, e ele escreveu as letras, e ele tinha um guitarrista, que ele encontrou lá, um italiano, que é o Chris Laurent, e aí... eles produziram as músicas, né, fizeram as guias, e ele estava procurando um baterista e um cantor. E aí ele, através do Wellington, que é o nosso manager, sim. Ele entrou em contato com o Wellington e perguntou uma referência, pediu. Aí o Wellington falou, tem uma pessoa aqui para você e tal. Aí ele mostrou o meu trabalho, o Joe gostou, o Chris também. Aí, sei lá, um mês depois eu já estava na Itália gravando o disco. Sim, já foi agora em junho, né, que você foi. Eu fiquei 10 dias, 11 dias lá. E foi uma experiência sensacional, assim. Que demais, de conhecer pessoas diferentes, né? E lugares diferentes, né? Cada lugar, cada, sei lá, cada
pedrinha no chão, é mais velha, né, que o Brasil. Tudo tem uma história, dobro, né? Velho, tudo é carregado sei de história. Sei lá, você tá encostado, né, na parede, cara, essa parede é um, tem 1.200 anos, né? Tipo, sei lá. Então, sim, né, é justamente assim. Então foi sensacional, assim, conhecer o Joe, fui muito bem recebido, uhum, por todos eles. O Joe, assim, me tratou como um... E já tem uma expectativa, assim, de quando que esse disco creio, sai? Eu creio que, esse, que até o final do ano saia. Aham. A ideia, assim, o cronograma que ele entendi, me passou é isso entendi. Aí. Entendi. Legal. Então é capaz de que você volte pra lá de novo, às vezes, até pra fazer um show sim, com sim, eles, é. Alguma coisa desse é tipo. É a ideia. Assim, ele disse que tá planejando uhum. isso, então. Bacana, a gente tá aqui batendo um papo com o Fábio Caldeira, vocalista da Maestric. O pessoal tá assim, só mandando oi, ninguém manda pergunta, mas não para, não, tá? Pergunta aí, assim, galera. Já podemos considerar uma chuva de likes, viu, Marcão? Porque tá todo mundo se manifestando aqui, manda sorriso, manda olá. Então, assim, ou seja, a audiência tá boa, me fez. Chuva de likes aí pro Fábio Caldeira, vai, Marcão. Aê! Fabio, assim, aqui em Rio Preto, né, tem uma cena musical, assim, muito forte, né? A gente vê, né, bandas aí surgindo, meninada investindo na coisa e tal. E vocês aí há 12 anos aí lutando e agora, com certeza, isso tá servindo de espelho para muitas bandas daqui. Como que, né, o que, que você diria, assim, né, para quem tá começando, para, né, como que é, né, tipo, esse caminho a ser percorrido? O que, que você falaria para essas pessoas, assim, que estão começando e vislumbram também isso, sonham com isso, assim, de poder chegar num momento, assim, igual de vocês? Olha, eu diria para você procurar ser você mesmo, uhum. né, porque... Como eu disse, cada pessoa tem várias particularidades, uhum. né? Então, se você usar as tuas particularidades para uhum. colocar isso em alguma coisa, uhum. você vai fazer as coisas do seu jeito. Sim. E ninguém vai fazer diferente. Uhum. Então, aliás, ninguém vai fazer igual, perdão. Igual, Então, não importa se vai ser melhor ou pior, não é a questão. Uhum. É você lapidar a sua forma de fazer as coisas. Uhum. E você entender que não é porque você... Existia aquele slogan, né? Sexo, drogas e rock and roll, uhum. que eu acho que foi simplesmente um slogan, mas foi muito inconsequente o que aconteceu uhum. depois, né? Uhum. Então a gente tem que entender que essa visão marginalizada do músico, uhum. principalmente do roqueiro, né? É uma coisa que foi deturpada e que foi feita para vender lá atrás, uhum. né? Mas você tem que considerar a sua banda como a sua empresa, como uhum. o seu trabalho, como a sua família, uhum. né? Então você não pode fazer nada que vá atrapalhar o seu desempenho ali, entendeu? Justamente. Então, estude muito, conheça um pouco do mercado e entenda que você não vai fazer nada sozinho. Uh-huh. Você precisa ter pessoas para somar, por mais talentoso que você seja. Às vezes a pessoa fala assim, não, eu quero fazer um negócio, eu sei tocar muito bem guitarra e eu sei cantar um pouquinho, então eu vou fazer as coisas. Não, uh-huh. você sempre vai... Nunca você vai fazer nada sozinho. Uh-huh. Então, se alia a pessoas que têm os mesmos objetivos, que têm os uhum. mesmos valores que você. E se vocês não forem iguais, entenda que você precisa respeitar e, de repente, somar as coisas. Porque, às vezes, eu até falei isso há um tempo atrás numa entrevista, o que faz o Maestric ser o que é, uhum. Não são as coisas que nós temos em comum, são as coisas que nós não temos em comum. Justamente. Porque é isso que cada um traz e faz a gente, pô, a gente aprender um pouquinho. Legal. E aí vai abrindo, né, o leque de possibilidades e tudo mais. Então isso é muito legal. Respeito, amor uhum. ao que faz e responsabilidade. E vocês estão, né, exploram um gênero musical onde também essa coisa da técnica, ela é muito exigida, muito trabalhada, uhum. principalmente no canto, por uhum. exemplo, os vocalistas das bandas de metal, uhum. né, são pessoas que se dedicam ao estudo, e a gente, claro, eu te acompanho, a gente percebe também isso, assim, é algo constante, permanente, por exemplo, você no canto é como um atleta. Exatamente. Você tem que treinar sempre. Você não falar, não, já lancei aqui, já gravei, tá tranquilo. Vou cantar no dia do show só. Você já viu um personal trainer que não treina? Né? Então, assim, ele precisa. Você já viu um jogador de futebol que não treina? Exatamente. Então, o cantor, ele é um atleta vocal, principalmente no rock, uhum. né? Então, a gente tem que ter responsabilidade, tem que estudar mesmo, buscar os meios. Hoje em dia, a gente tem muito mais acesso do que há 15 anos atrás, né? Sim. Então, embora ainda a maioria da bibliografia seja estrangeira, uhum. mas nós temos grandes professores de técnica vocal. Assim, uhum. Então, como o professor Ariel Coelho, que é o meu parceiro, meu coaching. Uhum. Então, nós temos grandes profissionais aí que estão
ensinando e mostrando que o canto é sim um conjunto de manobras musculares, enfim, dá pra discorrer sobre já, isso. Aí tempo. Já vai render um outro papo cultural, a gente vai falar especificamente disso. Tem que ter disso. Responsabilidade, uhum. Tem que ter responsabilidade. Legal. E agora tem uma curiosidade também, né, assim, amigo, voltando à questão do disco, né, eu não sei se o material anterior vocês tiveram a figura de um produtor, nesse disco vocês tiveram a figura de um produtor. Claro que isso é inerente a toda banda que vai, né, expandindo, vai crescendo. Como que foi essa relação, por exemplo, no Expresso de la Vida com o produtor? Ele interferiu muito ou as ideias de vocês, assim, aquilo que vocês chegaram, aquilo foi, vamos assim dizer, foi respeitado, foi levado ou teve muita interferência? Como que foi para vocês? Assim? Bom, tanto no Unpuzzle quanto no Expresso, a gente já chegou muito certo do que a gente queria. Sim. Então, assim, houve sim, no Unpuzzle, nós tivemos um produtor que foi o Gustavo Carmo, que assim, nos iniciou, né, nessa forma profissional de fazer, de gravar e tudo mais. Foi assim, uma prova de fogo mesmo. E depois a gente se sentiu muito localizado, muito tranquilo, muito mais consciente de quem a gente era, né? Entendo. E aí a gente só trabalhou em cima disso. E aí no Expresso, quando a gente trouxe, agora pro Expresso a gente tinha equipamento para poder gravar o disco, para poder gravar uma pré-produção. Né, home studio, né? E no Unpuzzle a gente gravou um ensaio e levou as músicas. A gente não tinha, a gente tinha na cabeça as músicas, como elas ficariam prontas. Mas no Expresso a gente conseguiu fazer, ver o que funcionava, ver o que não funcionava. Então assim, quando a gente levou pro Adair, as alterações, assim, teve dois pontos que ele falou, ó, eu acho que essa parte podia ir para outra, lá para frente. Aí a gente tirou e falou, não precisa mais ter essa parte. E ele falou, pega esse refrão, coloca aqui e tal, e funcionou, assim, né? Então, o Adair, assim, na primeira conversa que a gente teve, a gente viu já que ia rolar. Entendi. Porque, assim, ele é uma pessoa, um coração gigante, então, entendeu? Então, quando a gente já conversou, a gente ficou, tipo, já nem falava de música mais. Tipo, porque não sei o quê, daquela... Legal, e aí, então, assim, a gente não precisou se adequar, assim, foi um negócio que encaixou, legal, sabe? Assim, bacana. Como foi no primeiro. É isso aí, gente. Papo, esse foi o nosso Papo Cultural com o Fábio Caldeira, da Maestric. Fábio, agradeço demais a sua presença aqui, cara. Eu que agradeço. E desejo sucesso para vocês aí. Obrigado. Nessa turnê pela Europa, que eu sei que a ansiedade deve estar assim, difícil de controlar. E fica o convite aí pra galera. Domingo, primeiro show baseado nesse disco novo. Domingo à noite, no Vila Dionísio. Cola todo mundo lá. Vale dizer que o bar vai abrir um pouco mais cedo, tá? Que horas que vai abrir o bar? Vai abrir umas 7:30, mais ou menos. Legal. E aí, porque nós queremos começar mais tarde, mais cedo, perdão. Uh-huh, então entendi. O show vai começar, assim, entre 8:30, 9 horas estourando, estourando. Porque a gente sabe que tem gente que vem de fora. Entendi. E trabalha na segunda, embora, então né? O show vai começar cedo. Se você não... Ah, é um domingo? Não. Pode ir que vai acabar cedo. Legal, 7:30, o Vila Dionísio já tá aberto para receber a galera. E vamos todo mundo lá, porque eu sei que vai ser mais um momento assim marcante aí na carreira dessa galera, que eles merecem mesmo. Fabio, muito obrigado mais uma vez. E é isso aí, pessoal. Terça-feira que vem, tô de volta com mais um Papo Cultural. Até lá!